Você tem que soltar. Ou o cara faz de catingueira ou de juazeiro. Eu gosto mais de fazer a fogueira de catingueira. De catingueira. Aqui dá pra essa gaia. Depois colocar mais pequeno. O senhor escolhe as mais secas. Já que dentro de... Só que depois que pega fogo mesmo. Aí vai. Vai. Vou cortar essa bem aqui. O machado também tá com o cabo meio covado. Esse machado do senhor tá traiçoeiro. Aproveitar, você tem que misturar. Tem que ser pau mais grosso com pau mais fino. Né? O pau mais grosso porque é bom para aturar. E para pegar a madeira mais fina é mais fácil para pegar. Pode ir jogando pra cá, seu Walter, aí eu... Fogueira de São João. E foi tradição de meus avós. Tem alguma promessa, seu Walter? Não. Não. E tem horário certo para acender essa fogueira, não? Ou... Tem. E é? O horário certo é 6 horas. Às 6 horas da tarde tem que acender. Tem. Todo mundo aqui da comunidade segue a regra. Quem não é quente, É isso, Walter. depois saiu do capa. Tá medonho. Depois não devia saindo do cabo. Rapaz, as coisas da gente mesmo pegando. Desde o dia que não pegou essa coisa que tá. Ah, é por isso. Todo ano o senhor faz? Todo ano. Foi o ritmo de meus avós. Parece que essa catingueira tá toda já comprometida já, né? Parece que essa catingueira ela já tá toda podre por dentro. Aqui tá boa. Pra pegar tá melhor assim. É, né? É. Pra pegar fogo ela tá melhor assim. Eu cortei um podário que mandou botar um cabo nesse machado. Agora não é porque tudo isso tem que ter arbalo. Com a lua fina como tava, não tava bem apropriado não. O cabo rápido, sabe? Mas será porque por causa do leite, né? Da árvore? Não sei, eu sei que se você serrar a madeira com a lua fraca, racha a madeira. Eu sei que o bambu tem uma ciência assim, né? Seguindo a lua. Pois é. Para colher bambu.
Seu Valdo já tem prática com machado já, hein, seu Valdo? Já. Machado já é um... Isso aqui que eu tô fazendo aqui, Hum, não é qualquer um que faz não. não, né? Aí. Olha lá, ó. Tem que ser prático, se não tiver, né? Não faz não. Olha lá, tem mais. É que eu tava falando pra menina, pra Letícia, da roça, do grosseiro da roça, eu entendo. Porque fui criado por um senhor já de idade, mas ele era da roça e tinha costume de trabalhar na roça e sabia que trabalhar, né? E eu aprendi que da roça que eu vou fazer, se eu não fizer melhor do que o que meu avô fazia, que mais ruim eu digo que eu não faço não. Porque eu vi ele fazer e eu tinha aquilo comigo, que se eu pudesse fazer melhor do que aquilo, eu não ia fazer só daquele jeito, não. Já desde criancinha já, né? Eu já queria fazer melhor ainda. Essa turma nova de hoje ele não se dedicou a aprender nada não. Da roça não. O que aprendeu nem a ler, escrever, ainda tem um rumo, viu? Só aprendeu só a bagaceira, né? O senhor chegou a estudar, seu Valdo? Pouquinho. Mas eu não me dediquei a estudo mesmo. É, mas os conhecimentos que o senhor tem adquirido, o senhor dá aula, né? Dou. Os conhecimentos da natureza, da roça. Dou. Pois é, essa coisa de conhecimento é muito relativo, né? É. Cada um no seu quadrado, né? Com certeza. É. Exatamente, é isso aí mesmo. Mesmo se aprender quase ler, mas tem um bocado de coisa que às vezes quem sabe ler não desenvolve, e eu sei desenvolver. Pois é. Ó, para começar, pouco adianta a pessoa saber ler, mas não sabe respeitar, né? Pois é. Não sabe respeitar as pessoas. Eu não aprendi a ler, mas aprendi a respeitar as pessoas. Graças a Deus, aprendi. Deixa eu ver aqui. Vou para mim desenhar dentro. Vou aprender aí, estou me agradando aí para pegar boa.
Olha esse daqui para pegar fogo é bom demais. Já veio fogo. Então aqui vai dar com a lenha. Não vai dar que eu vou fazer uma fogueira boa. A fogueira de São João. É bom. Rapaz, mas as rumas de milho que os cabas faz nas fogueiras no Pernambuco, é Maria. Para vender, fazer canjica, fazer pamonha, assar, cozinhar. Rapaz, é milho demais, seu menino. Precisa de muito milho, né? Na época, na festa junina, nessa época de São João, assim. É caeira de milho mesmo. Aqui. Poderia até dar, mas eu não sei se lá, se não lascar não dá certo. Eu vou deixar ele aí. Uhum. Daí eu vou caçar outra ali porque inteirar o resto dessa lenha. Se perdeu completo. Você tirou ali pensando que era genipapo. Levou foi pau de. Foi rapa de mocó. Mocó.
Não posso deixar de não fazer a fogueira, né? Todo ano o senhor faz? Todo ano eu faço enquanto eu puder, eu vou continuar fazendo a fogueira de São João, né? Porque isso foi uma coisa que eu alcancei meus avós fazendo, né? E eu fiquei naquela, achei que era muito importante e continuei fazendo e vou fazer, se Deus quiser, até enquanto eu aguentar. Já é uma tradição de família já então, né, seu Walter? É tradição de família, com certeza. É que todo ano tem que fazer. Aliás, eu acho que aqui só não faz os crentes, né? Quem não é católico, né? Os crentes não botam fé, Uhum. não tem fé em santo. E eu tenho fé em Deus e tenho fé nos santos. Até porque sei que com a ajuda de Deus a gente pode ter fé nos santos também, né? Pode acreditar que dá certo. Não é promessa, mas é porque eu aprendi com meus avós e eu continuei fazendo e eu quero ficar fazendo. Acho muito importante a fogueira de São João, do dia 23 para o dia 24 de junho, né? Se Deus quiser, eu quero ficar sempre fazendo. É muito bom. Quando tem gente à conta, pra gente tá batendo um papo, contando umas histórias, é bom demais, aí é que fica bom. Mas quando não tem também, a gente tá ouvindo o estraladinho do fogo queimando a lenha, né? A fogueira, além da tradição, né, tem aquela coisa, aquela roda de amigos também, que acaba virando Tem, sempre. um bate-papo, né? É um bate-papo mesmo. Sempre acontece da gente se encontrar e ficar tendo um bate-papo. É muito bom, é muito divertido. E eu gosto de fazer mesmo. Fogueira. É interessante que essa época pra cá venta bastante, né, seu Walter? Rapaz. É a época dos ventos Olha, fortes. esse mês de... inclusive era para ter começado a ventar bastante em maio. Mas como em maio foi chovendo bastante ainda, quase não ventou. Já agora no mês de junho já está ventando bem, né? E eu acho que junho e julho vai ficar ventando bastante aqui. Vai ficar bem ventilado aqui para nós. Aqui. Uma coisa que eu reparei nessa fogueira de vocês, não é simplesmente uma fogueira juntar lenha e queimar, ela tem uma posição, né? Vocês colocam ela numa posição e o fogo também é colocado numa direção só, é isso? Eu reparei isso. Aqui é assim, olha. É isso que eu tô vendo ali, ó. Pra base da fogueira queimar. Tá vendo, gente? Rápido, parece um feixe de lenha. Pra fogueira queimar mais rápido, era pra esse pé dela aqui ser virado pro nascente, né? Uhum. Pra pegar o embalo do vento. Mas sempre dizem, desde o mais velho que eu aconselho dizendo que tem que botar o pé da fogueira virado para a porta de casa, né? Aonde vai começar o fogo aqui, o senhor vai acender nessa direção, nessa né? direção aqui. Não é no meio dela. Não, acender aqui, ó. Certo. Nessa daqui. A fogueira tá feita, agora eu vou acender o foguinho aí para começar a queimar a lenha, né? Da fogueira. A posição era igual à posição que vem o vento, né? Mas não é por aí, não é assim. Tem que ser feito na posição do pé da fogueira ficar virado para a porta de casa. Né? E o senhor sabe por que essa... Rapaz, eu acho que é um tipo de uma ciência, né? Só que eles nunca me informaram qual era a ciência, né? Mas tinha esse esquema de botar fogo e tinha que colocar com os pés da madeira virados para a porta de casa. Não sei, agora eu nunca cheguei ao ponto de procurar eles. De saber o porquê. Sim, porquê que tinha que ser assim, né? Mas como foi assim que eles me ensinaram, é assim que eu continuo fazendo, né? Certo. Mas queima assim mesmo. Agora tem outro probleminha, que quando a fogueira
queima, algum pauzinho que fica, o cara pode pegar e guardar. Serve para rebater coisas ruins, né? Ah, tem isso também, a madeira que sobra. É, pode guardar. Acho que se a pessoa levar uma bordoada com um pedaço de pau da fogueira de São João, ele tá lascado. A Maria, ninguém pensa nisso não, mas por acaso que Deus ali precisar. E a cinza de manhã, Chica vai pegar um pouco da cinza para guardar. Doutor, tu queria cabuetar o assunto aí no gasoveiro, doutor? Não, ele tava doido pra ir. Ele não foi naquela hora que saiu aí na estrada aí porque eu não deixei. Peguei lá com o pau lá pra aceitar nele. Não serve nem de jeito. É. Empatar. Aumentar. Aquele chiqueiro do lado de tudo muito soco, né? Eu quase ficava doido, porque meu soco não morreu. Tá bom? Não tá bom ainda não? Vai dar pra ir. Rapaz, tu vai mão na cara. Na cara de quem? Do porco? Opa! Lembra que tem Ó, um vó. chapéu? Lembra que tem um chapéu? E o que foi? Já vai cair fogueira? Pegando fogo. Botei o fogo pro chapéu para amparar o vento e... Como é godinho. É godinho. Sentando aí. O nome dele é Rajada. Rajada, sim. Eu tenho 22. Entendeu? Rapaz, fim de croatá. Tá pegado na minha perna. Olha que menino, meu leite só tá dando pra aquecer saco. Só tá dando pra aquecer saco. E depois ele vai mandar arrancar esse saco dele, esse caroço dele. Agora é só segurar, como dizer, enquanto pega na lé dele aqui, segurando fogo. Vamos logo. Fazer os carocinhos. Não, fazer um capadão dele, depois nós comemos. Ali já... Não tem coragem não? De comer? Quando vê o vídeo, vê que os nordestinos ainda tem tradição ainda, viu? Sou inteligente. Os nordestinos ainda tem tradição. Eu pelo menos gosto de acompanhar a tradição dos mais velhos, né? Nós aqui do norte, inclusive do Piauí, nós sempre faz isso, né? Joãozão. Assim, ela não é nova. É isso aí, pessoal. É usada. Aí o pai do amigo dele Quem nunca viu a fogueira de São João quer só ver, tá aí, ó. que vai ter que esperar só. Tá feita a fogueira, o fogo tá colocado. Aí agora é só alegria. Aí tem um detalhe também, né, seu Walter, que eu esqueci de perguntar. O horário de acender também, né? Às 6 horas da tarde, Às né? 6 horas da tarde. É. Eu se atrasei um pouquinho, não foi porque quis não, foi porque teve uns probleminha que me atrapalhou, né? Mas o horário é 6 horas da tarde. São 6h22. É no horário certo. É, Já mas tá dentro do rumo. tá né? dentro do rumo. Ainda não passou nem meia hora da hora de 6 horas, né? Ih, rapaz, quando a gente combina assim, vai juntar assim, uns 8 ou 10 pessoas para sentar e tomando um refrigerante, comendo uma carninha assada e batendo um papo, só saindo mentira aí até as horas, que tem pior que mete pra desgraça, né? É bom demais. Meu pai disse que vai fazer isso daí. Era a mesma coisa.